Bancada, nunca pode parar, vou seguir cobrando. Opressão na Vila, toma vergonha. Isso não pode mais acontecer. A Vila é do Santos. Sem o povo, não existe futebol. Toma vergonha. O ônibus chega, tô dando madeirada em todo mundo. Pelo amor de Deus, liberdade para as arquibancadas. O Schmidt assina embaixo, com certeza. É isso aí. Tamo Deixe. Junto, Rashid. Rashid, é nóis. Direto de Jundiaí. Gol! 2-0 pro Santos. E Rashid? Seu merda! Aí, Jean, seu bosta! Filho da puta! Aí, mano, vai tomar no meu cu, rapaz! Aí, mano, cuzão! Filho da puta! Seu merda, seu bosta! Aí, seu prego, filho da puta! Eu te amo! Ô, bandeirinha! Aqui, amor! O pai tá aqui na geral! É, amor! Ó! Vinda! Ô, bandeirinha, aqui, ó! Ai, amor! Thank you.
flash do meu celular, a bateria arreou, caralho. Agora, Veríssimo! Acertou o resultado, né? Falou que ia ser 2x0, otário. Só errou quem ia ganhar. Chupa, Palmeiras. Aqui é Santos, caralho. Respeita, respeita. Diferenciado do caralho. Chupa essa porra, é Santos, caralho. É Santos, porra. Otário. E aí, Rachid, dá um depoimento aí. E aí, vitória grande aí hoje. Agora rumo ao Campeonato Brasileiro. Vamos quebrar tudo em São Paulo e fechado 2020, hein? Um abraço, Rachid. Tamo junto, é o Santos. Tamo junto.